versus Capcom. E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago para vocês a gameplay de mais um jogo feito com base na engine Mugen. E desta vez é uma atualização de um jogo que já apareceu em 2015 aqui no canal, o Marvel vs Capcom. Cara, que jogo interessante, que jogo legal, são mais de 200 personagens aí à disposição. Só vale ressaltar que aí na descrição do vídeo vocês encontram as perguntas frequentes e vocês sabem muito bem aonde baixar o game, né? É lá no blog do canal, rapaziada. Praticamente tudo que vocês veem aqui no canal é lá no blog para fazer o download, tá? Não adianta ficar me perguntando aí porque eu não coloco na descrição do vídeo, não tem jeito mesmo. Bom, então agora sim, vamos lá, partiu o gameplay! E olha só a quantidade de personagens à disposição na tela de Player Select. São vários personagens aí da série Street Fighter, Darkstalkers. Cara, tem muita coisa, muita mesmo. Marvel, X-Men, tem alguns originais também, né? Foram criados especificamente para o Mugen. Cara, tem muita coisa legal, bem legal mesmo. Bom, vou fazer aqui no mesmo padrão, escolho um personagem, mas é claro que depois eu faço uma pequena edição no vídeo tentando mostrar outros personagens também, beleza? Bora lá! As you wish. Ready! Fight! Stars and Stripes! Shield flash! Final justice! Shield flash! Shield flash! Final justice! Freedom prevails! Bom, rapaziada, eu acho que já deu pra ver que o jogo ficou bem legal, né? A life bar muito bonita, os personagens estão bem equilibrados também, você não tem nenhum grande apelão e também não tem nenhuma baba. Eu realmente achei bastante legal, bem interessante, dá pra curtir um game aí da série Marvel vs Capcom de boa. Tem muita gente que gosta desse estilo aqui, né, com uma grande mistureba de personagens, mas que também não foge tanto quanto, de repente, colocar The King of Fighters com Marvel. Aí fica bastante diferente, né, fica bastante complicado. Mas aqui não, cara, essa série aqui de Marvel vs Capcom ficou bem interessante, bem legal mesmo. Outra coisa é que os cenários e também as músicas são de vários jogos da Capcom. Cara, tem música aqui desde o Street Fighter Zero até o Marvel Super Heroes, né, que é um jogo clássico também. Enfim, tem muita coisa, tá bem legal mesmo. Confira um trecho aí da gameplay. Bom, rapaziada, mais um recado aí que eu sei que vocês estão cansados de ouvir, mas é sempre bom lembrar. Aí na descrição do vídeo vocês encontram o link do blog, e é lá no blog que vocês devem fazer o download desse jogo, tá? Usem o campo busca lá no blog que certamente vocês vão encontrar. Vale ressaltar também que não é só esse game, vocês encontram lá mais de 300, talvez 400 jogos feitos com base na engine Mugen. Tem vários outros aí da série Marvel, tem The King of Fighters, Cavaleiros do Zodíaco, Dragon Ball, Street Fighter, Mortal Kombat, cara.
cara, tem muita coisa. Acesse o blog, use o campo busca que certamente vocês vão encontrar. Só vale ressaltar também que não sou eu quem faz o upload. Tudo que está no blog é o que eu encontro na internet. Por isso eu sempre recomendo vocês baixarem o quanto antes, porque eu não sei até quando vai ficar online. E se eventualmente amanhã ficar offline, já era, eu não terei como fazer um novo upload, ok? Então eu sempre sugiro vocês, baixem o quanto é tempo, porque eu não sei até quando vai ficar online. Unibee Smart Bomb Unibee Smart Bomb Proton Cannon Superior Attack Ready Unibee Smart Bomb Unibee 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 Repulsor Blast Proton Cannon Repulsor Blast Unibee Smart Bomb Proton Superior attack. Yeah, you're in. Came back from the future for this? Ready! Fight! Unibee! Smart Bomb!
Plasma! Unibeam! Proton Cannon! Unibeam! Repulsor Blast! Repulsor Beam! Repulsor Beam! Superior Attack! Bom, rapaziada, então é isso. Eu acho que já foi o suficiente para mostrar o game aí para vocês. Lembrando que aí na descrição do vídeo tem o link das perguntas frequentes e lá vocês saberão muito bem o que a maioria de vocês já sabem. Ou seja, o download é lá no blog do canal. E se você não encontrar na primeira página, use o campo busca lá do blog que certamente você vai encontrar. Agora sim, eu fico por aqui. Quem sabe aí eu ganho like, ainda mais inscrição de vocês. Um grande abraço a todos. Muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Let's go!